dia tartaruga. Compro logo duas asinhas e pro céu pôs-te a voar. Escrevi uma cartinha. Que linda, Iolé! A bombinha quem levou. Entrega pra Iolé pra mim. Entregou para Iolé. Iolé, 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 Iolé. Que gostava de cantar. Que gostava de cantar. Que gostava de cantar. Hoje eu fiz de pensar tempo. Lembro da tartaruguinha que nem sequer me ligou. Que nem sequer me ligou. Ai, eu lembro, ai, eu lembro, ai, eu lembro, ai, eu lembro. Gostava? Que gostava de cantar. Que gostava de cantar. Que gostava de cantar. Oh, deixa eu atender, posso atender o celular? Pode. Alô? Ah, quem tá falando? Aiolé. Oi, Aiolé. Como vai você? Tudo bem, mãe. Ô, Aiolé, me diz uma coisa. Por que que você nunca mais me deu notícia? Ah, mas aqui eu estou muito ocupado. Estou morando no céu, você sabe, né? É claro. Eu lembro que você comprou um par de asas e voou pro céu. Mas você nem me liga, nem nada. Tio Luiz, é que eu... Eu ando muito ocupado, sabe? Aqui tem muita coisa, tem coral, tem música, a gente passeia de nuvens de e canta com os anjos, é muito bom, muito bom. Oi, Aiolé. Peraí, Aiolé. As crianças estão te esperando. Ah, então, tio Luiz, qualquer dia eu apareço, tá bom? Ah, então tá bom, manda um tchau para as crianças. Manda um beijo para as crianças, tchau. Tchau, crianças. Beijão, Aiolé. Tchau, beijão. Liga pra gente. Tchau. O seu nome é...